E quando meu pai morreu, veio a pandemia, logo depois. Isso eu mudei para uma chácara, que é da minha tia. Sinceramente, primeiro ano lá de casa, eu plantei uns 1.000 metros quadrados de milho. Eu não tirei um milho de lá. E tudo que eu plantava não dava certo. Eu tentava, não dava certo. Eu via vídeo no YouTube. Ah, não, é assim, vou tentar assim, não dava certo. O resto era muito difícil. Aí eu não, vou fazer esse curso aí com o JK. Aí eu fiz. E, cara, engraçado que realmente assim mudou completamente. Que no começo, assim, nossa, primeiro ano minha sogra vinha aqui em casa e falava assim: ah, não, você não dá nada, você não dá conta, não. Não, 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 não. Aí agora minha sogra tá lá em casa e tá assim: nossa senhora, que alface é esse? Como é que vocês estão plantando na chuva? Sim, aqui teve muito problema com aquela lagartinha do milho. Todo milho que dava, a lagartinha vinha. Agora o milho que vai sair agora, eu já vi que a lagartinha não pegou. As cenouras eu plantei cenoura uma vez, e aí as cenouras saíram desse tamanho. Assim, há um tempão no solo, aí saiu tipo desse tamanhozinho, ela grossa, desse tamanho, toda torta, toda. Dessa vez eu tirei umas cenouras assim, tipo assim, mais de um palmo, grossona e deliciosa. Você comia assim, era, sabe, doce na boca. Beterraba, assim, produtividade foi isso, foi de zero para 100.